Olá, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas também a mais uma videoaula. Na aula de hoje, eu quero ensinar você passo a passo como fazer esse lindo casaquinho em crochê para bebê Dina Menezes. Eu tô apaixonada por esse casaquinho. Bom, quanto ao tamanho, eu acredito que ele veste de 3 a 6 meses, mas isso depende muito do tamanho da criança, né? Tem criança como uma sobrinha minha, nasceu com 2,5 kg. Eu tenho um sobrinho que nasceu com 4,8 kg. Então isso depende muito do tamanho da criança. Eu vou mostrar para você com a fita métrica a medida que ele ficou. Bom, essa lã aqui que eu usei, eu vou pegar a lã, opa, perdão. Eu usei a lã baby, olha, a lã baby. Esse rolinho vem 40 gramas. Eu usei dois rolos e esse tanto aqui, ó. Então você vai precisar comprar três rolinhos da Lã Baby. O tex dessa lã, deixa eu ver. Olha, o tex dessa lã é 308. Desfocou, ó. 308 é o tex dessa lã. Eu trabalhei esse casaquinho com agulha 2. Olha os botõezinhos, que lindo. Eu trabalhei ele todinho com agulha número 2. Por que que eu tô falando do tex? Porque eu fiz esse mesmo casaquinho, a mesma pontuação, com uma lã do Tex 200. Deixa eu arrumar direitinho aqui, ó. Eu tô com uma mão só. Olha, com o Tex 200. Olha, ele ficou menor. Por isso que é importante você ver o Tex da sua lã. Olha. Olha aqui na manguinha, olha, certo? Então, o cor-de-rosa foi com a Tex 308 e esse amarelinho com a Tex 200, a mesma pontuação. Então, esse amarelo ficou menor, olha. Bom, agora eu vou passar para você a medida pela fita métrica, a medida que ele ficou pela fita métrica, para você ter uma melhor noção. Bom, vamos medir a largura que ele ficou. Aqui embaixo. cm de largura. Aqui embaixo. Aqui em cima. Opa. 46 cm de altura, 27 cm de altura, a manga, 20 cm de manga, de um ombro ao outro, deu 20 cm de um ombro ao outro. Então, você faz o seu cálculo mais ou menos. Olha aqui, ó, 9 cm da abertura. Então, você pega por essas medidas e mede outro casaquinho, a roupinha do seu bebê, para ver se vai ficar num bom tamanho, certo? Olha, amei, amei. Espero que você goste também. Que se você fazer o seu, que você poste lá no meu grupo, que é o meu grupo vinculado ao Facebook. Eu te desejo uma ótima aula. Então, vamos iniciar o nosso casaquinho em crochê para bebê Dina Menezes. Durante a gravação, você vai entender por que que eu dei esse nome ao casaquinho Dina Menezes. Bom, esse casaquinho aqui
É muito fácil de fazer e foge daquela regra da pala quadrada, né? Eu achei lindo esse modelo. Não é minha criação. Eu vi um casaquinho, a foto de um casaquinho assim, pronto na internet. E olhei, aí sim eu fui criando a minha pontuação, porque eu gostei muito desse desenho aqui. Bom, esse amarelinho eu fiz com essa lã aqui, ó. Círculo Amor e Baby. Eu gastei 3 rolos de 40 gramas para fazer esse casaquinho. O tex dessa lã é tex 200. É mais fina do que a lã que eu vou usar com você. O que eu vou fazer com você é a lã Baby e o tex da Baby é 308. Ela é um pouco mais grossa do que essa daqui. Nessa daqui e nessa que eu vou fazer com você, as duas eu fiz com agulha 2. Você pode fazer a mesma pontuação que o meu e acontecer de o seu ficar maior ou menor do que o meu. Isso se dá ao fato de cada mão é uma tensão. Umas têm pontos mais apertado, outras têm os pontos mais solto. Isso pode acontecer. Portanto, eu vou fazendo e vou falar para você as medidas na fita métrica. Aí, se o seu for ficar maior ou menor, você pode ir regulando a pontuação para que fique bom para a tensão da sua mão, certo? Bom, a gente vai iniciar fazendo o total de 113 correntes. Depois que você fez as 113 correntes, vai começar a fazer o ponto alto, conta 1, 2, 3, 4. Na quinta corrente, faz um ponto alto. Na próxima corrente, um ponto alto. Vamos trabalhar essa carreira todinha. Ponto alto em cima de cada correntinha de base. Quando você terminar essa carreira de ponto alto, contando com essa corrente aqui que nós iniciamos, temos que ficar com o total de 110 pontos altos na primeira carreira do nosso casaquinho de Ana Menezes. Eu já fiz, olha, os 110 pontos altos. Iniciamos com 113 correntes. Depois que, olha, eu deixei um pedaço grande no início, que é pra gente fazer o arremate, depois colocar a agulha de mão e fazer o arremate. Agora, a gente vai voltar ao trabalho fazendo 3 correntes e vamos fazer outra carreira só de pontos altos. Segunda carreira, vamos ficar com o total de 110 pontos altos. Um ponto alto para cada ponto alto de base. Vamos ficar com 2 carreiras de 110 pontos altos cada uma. Então, veja, eu fiz toda a segunda carreira de pontos altos e vou medir para você ver. Olha, não tô puxando nada. Olha, ficou com 50 centímetros, tá? Essa barrinha ficou com 50 centímetros. Agora, eu vou virar o trabalho fazendo 3 correntes e vou fazer 3 pontos altos. 1, 2, 3 pontos altos. Bom, contando com a corrente que subiu, temos 4 pontos. Agora, até o final do casaquinho, faremos 4 pontos altos desse lado e 4 pontos altos desse lado. Sempre será 4 pontos altos.
Depois de fazer os quatro pontos altos, vou fazer duas correntes, laçar o fio e pular só três pontos. Um, dois, três. No quarto ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Duas correntes e aqui dentro, no mesmo pezinho, vou fazer quatro pontos altos. Dois, quatro pontos altos. Veja, quatro pontos altos, pulei três, no quarto ponto, fiz o lequinho. Um ponto alto, duas correntes e quatro ponto alto. Agora, vamos já dar a laçada. Não faz corrente nenhuma. A laçada, vamos contar. Um, dois, três, quatro. No quinto ponto, só pulamos três aqui no início e lá no final vai ser pulado três pontos. Os demais do meio sempre vai pular quatro. Dois, quatro. No quinto ponto, vamos fazer um ponto alto, duas correntes e quatro pontos altos no mesmo lugar. Um, dois, três e quatro pontos altos. Já dá a laçada e conta. Um, dois, três, quatro. No quinto, vamos fazer a mesma coisa. Um ponto alto, duas correntes e quatro pontos altos. Vamos fazer assim toda a carreira. Vamos ficar com o total de 20 lequinhos desse daqui, ó. O total será 20 lequinhos. Então, veja, eu fiz toda a terceira carreira, que foi os quatro pontos altos iniciais e 20 lequinhos. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 lequinhos. Lembra que aqui no início a gente pulou 3 pontos? Aqui nos intervalos sempre pula 4, mas o início eu pulei 3. E agora aqui no final eu vou pular 3 também. 1, 2, 3. No quarto, eu vou fazer o ponto alto. Um, dois, três e quatro pontos altos. Esse último na correntinha. Olha. Então, eu digo 110 correntinhas, 110 pontos altos é a contagem exata. 113 correntes e 110 pontos altos. Exato a contagem. Vou subir 3 correntes, virar o trabalho e começar a nossa quarta carreira. Como eu disse, no início e no final, sempre vai ser 4 pontos altos. Olha. Agora, a gente vai fazer 2 correntes. E vai fazer um ponto alto, duas correntes. E vai fazer os quatro pontos altos. A gente vai inverter o lado do lequinho. Olha. Invertemos o lado do lequinho. Quando a gente faz com os quatro pontos altos, não coloca corrente. Mas, quando a gente começa com um ponto alto, tem que fazer as duas correntes, para não repuxar nosso trabalho. Agora, a gente vai trabalhar 3 blocos desse daqui, com 5 pontos altos em cima de cada um. Vamos ficar com um total de 15. Olha, um ponto alto. Dois, viu que eu não dei corrente aqui. O lado que é os quatro pontos altos, você não dá corrente. Dois, três, quatro e um aqui no meio. Cinco, seis, sete, oito, nove e 10 pontos altos.
11, 12, 13, 14 e 15 pontos altos. Agora, a gente vai fazer duas correntes depois dos 15 pontos altos. E vai fazer esse lequinho aqui, invertido. Duas correntes e quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro pontos altos. Agora, a gente vai fazer 50 pontos altos. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Até aqui vai ser só de pontos altos. Então, a gente vai trabalhar 2, 4, 6, 8, 10 lequinhos. 10 lequinhos de 5 pontos altos, igual fizemos aqui. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4 e 5. 1, vamos assim até os nossos 50 pontos altos, que é a costa. Então, veja, eu fiz os 50 pontos altos das costas, olha... 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 pontos altos, que faz parte das costas. Fiquei com esse leque, 15 pontos altos e esse leque aqui. Vou fazer a mesma coisa desse lado agora. Agora, eu vou fazer duas correntes e o leque desse lado. Duas correntes e quatro pontos altos. Um... 2, 3 e 4. Agora, vou fazer os 15 pontos altos, que é a parte da frente. 1, 2, 3, 4 e 5. Eu vou fazer os 15, esse leque aqui, e vou virar o trabalho. Então, veja, fiz toda a quarta carreira, que foi o leque, 15 pontos altos e o leque. Lembrando que o lado que é uma corrente tem que fazer um ponto alto, tem que fazer as duas correntes, tá? O lado que é os pontos altos não faz correntes. Então, agora, a gente vai iniciar a nossa quinta carreira. Fiz os quatro pontos altos de base, como eu disse, sempre vai ser quatro no início, quatro no final, até o final do casaquinho. Bom, agora eu vou fazer duas correntes e vou fazer esse leque novamente. Um ponto alto, duas correntes e os quatro pontos altos. Um, quatro pontos altos. Lembrando que a carreira que é só pontos altos não dá corrente aqui. Vamos seguir fazendo ponto alto sobre ponto alto, que são os 15 pontos altos da frente. Eu vou fazer mais rápido. Pronto. 15 pontos altos. Olha. Agora, vou fazer as duas correntes e vou fazer esse leque aqui. Um, dois, três e quatro. Já vou fazer os 50 pontos altos das costas. Olha. Para você ver, eu vou mostrar aqui no casaquinho, ó.
A gente fica com esse lequinho à frente desse lado e esse lequinho. E esse leque aqui no meio, ó. Olha. Entendeu? Por isso que é esses pontos altos da frente e esses. E as costas todas de ponto alto. Certo? Então, veja. Então, veja, eu fiz toda a nossa quinta carreira. Os quatro pontos altos, o lequinho. Os 15 pontos altos da frente, o lequinho. Os 50 pontos altos das costas, o lequinho. Os 15 pontos altos da frente, o lequinho e os 4 pontos altos. Vamos agora para a sexta carreira. Duas correntes e o leque. Um, dois, três e quatro. Lembra que o lado que a gente faz quatro pontos altos não dá corrente. Você já laça e começa a fazer os 15 pontos altos. Olha. Bom, eu acho que agora você já entendeu, né? Fazer os 15 pontos altos, aí a gente vai fazer as duas correntes, um ponto alto, duas correntes. Repetir esse leque, ó, igual esse daqui. Os 15 pontos altos, repete esse leque aqui. Faz os 50 pontos altos, repete o leque. Faz os 15 pontos altos, repete o leque e faz os 4 da lateral. Por que que eu tô falando isso? Porque eu vou fazer, ó, essa daqui é a nossa primeira carreira do trabalho de pontos altos, entendeu? Primeira carreira do trabalho só de pontos altos. Eu vou fazer 5. Estamos iniciando a terceira, ó, 1, 2, 3. Terceira carreira de só os pontos altos. Mas eu vou fazer 5 carreiras. Então, eu não preciso fazer junto com você as 5 carreiras. Porque você já sabe, um leque é virado de um lado, o outro é do outro lado. Um do lado, outro do outro. Então, eu vou fazer as minhas 5 carreiras, ó, contando a partir daqui. Onde a gente começou a fazer só os pontos altos. Eu vou fazer as 5 carreiras. Na sexta, eu venho mostrando para você que a sexta carreira começa a ser diferente. A gente vai ter que começar a fazer uma diminuição na nossa peça. Assim, ó. Só que esse casaquinho aqui, eu diminuí muito. Diminuí muito. Esse que rosa, eu vou diminuir menos. Porque eu achei muito pequeno essa palinha aqui. Ficou, eu acho que não serve nem para RN. 19 centímetros, acho muito pequeno. Então, eu vou fazer as minhas 5 carreiras e venho a sexta fazendo junto com você. Veja então, meu amor, cadê minha agulha? Eu fiz até a quinta carreira de ponto alto, onde nós começamos a fazer os pontos altos, né? Uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. 15 pontos altos, o leque. 15 pontos altos, o leque. 50 pontos altos, o leque. 15 pontos altos e o leque. Olha, então, como ficamos. Bom, é a quinta carreira só de ponto alto. 6, 7, 8ª carreira no total, né? Olha, 2, 4, 6, 8 carreiras no total e de leque 5 carreiras. De leque não, perdão, de ponto altos a 5ª carreira. Porque na 6ª carreira nós vamos fazer começar a diminuir os pontos.
Mas antes eu vou falar para você em centímetros. Sem repuxar nada. Lembra que aqui embaixo, quando eu medi junto com você, estava medindo 50 centímetros? Olha, eu não tô repuxando. Olha, tá com a medida de 52 centímetros. É aquilo, a gente vai fazendo, vai mudando a pontuação, vai mudando. De altura, temos 8 centímetros. Então, pela agulha que você tá usando, pela lã que você tá usando, você pode comparar se o seu casaquinho vai ficar na mesma medida que o meu ou não. Caso contrário, você vai ter que remodelar a pontuação. Ou mesmo, talvez você queira o seu casaquinho maior ou menor. Esse casaquinho que eu tô fazendo, eu calculo que veste uma criança de 3 meses. Mas eu não gosto de falar medida de casaquinho por meses. Por quê? Eu tenho uma sobrinha que nasceu com 2,5 kg, bem miudinha. Tenho um sobrinho que nasceu com 4,8 kg. Inclusive, eu fiz um enxoval dele RN. Minha irmã era magrinha, pequenininha. Falei, nossa, o nenê vai ser uma coisinha de nada. Nasceu com 4,8 kg. Então, tamanhos é uma coisa muito relativa. Às vezes eu falo, ah, esse casaquinho aqui vai ser para 3 meses. De repente não serve. De repente tem que ser maior. Eu não gosto disso. Por isso, olha, eu tô com o meu canal. Eu criei meu canal no YouTube em 2016. Nós estamos agora em 2020. Quando eu iniciei meu canal, eu pensava em fazer muito vestuário. Muito, por causa... Eu sei fazer vestido, eu sei fazer roupas, eu sei fazer... Eu comecei com o vestuário e quase excluí meu canal. Por causa de medidas. A gente, quando faz uma videoaula, a gente dá a comida. Mas quem tem que comer é vocês. Quem tem que... A gente dá uma base do ponto. Olha, é assim. Mas quem tem que ver a medida que serve para você ou não, é você. Eu sei que os corpos das pessoas não são padrão. Nem todo mundo veste igual. Mas eu fiz uma saída de praia. Tamanho M. Eu ensinei toda a pontuação para fazer o tamanho M. Mas você veste G, você tem que fazer o seu aumento. Você veste P, você tem que fazer a sua diminuição. Eu não tenho condição de gravar uma aula do M, o P, G, GG. Eu não tenho condição. Quando eu fazia roupinha infantil, me pediram muito para mim fazer pullover assim, né? Gente, se eu gravar a pontuação de um pullover infantil 2, vão me querer o 4, vão querer o 6, vão querer o 8, vão querer o 10. Melhor eu parar de falar, né? Então, agora a gente vai fazer a sexta carreira, né, dos pontos altos. Então, agora a gente vai começar a fazer a diminuição. Duas correntes, o ponto alto. Duas correntes, os 4 pontos altos. Um. Outra coisa, desse lado da frente, aqui, e desse lado aqui, não pode diminuir. Não pode diminuir aqui. A gente vai diminuir só desse lado e desse lado aqui. Deixa eu tomar uma água, que minha garganta eu falei demais. Já venho. Pronto. Ah, eu vou falando, a garganta vai secando. Então, como eu disse, desse lado não vai diminuir. Vamos fazer um ponto alto para cada ponto alto. 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8,
9, 10, 11, 11, 12 e 13 pontos altos. Olha, o total aqui na frente são 15 pontos altos, né? Eu fiz 13. Porque esses dois últimos aqui, eu vou fazer dois pontos altos juntos. Vou laçar o fio, introduzir a agulha, trazer o fio para frente. Vou tirar dois. Vou laçar o fio, trazer o fio para frente e tirar dois. Agora, eu laço o fio e tiro de uma vez. Olha. Então, eu fiz uma diminuição aqui desse lado. Olha, eu fiz os 13 e 2 juntos. Então, na carreira de cima, vamos fazer 14 pontos altos. Mas isso é para a carreira de cima, né? Então, vamos lá. Vou fazer o leque. 1, 2, 3 e 4. Olha, minha anja. Aqui eu fiz dois juntos, que foi esse lado daqui. Como eu disse, aqui a gente não vai diminuir em nenhuma carreira. Vai subir reto, mas esse lado vai diminuir. Agora, a costa a gente vai diminuir desse lado e desse lado. Dos dois lados da costa vai diminuir. E esse lado aqui que é a frente. E aqui não diminui. Acho que tô me fazendo entender, né? Bom, então, vamos diminuir aqui, ó. Tira dois, laça, introduz, tira dois. Laça e tira todos. Não dá corrente, já laça e vamos fazer os pontos altos. Ponto alto sobre ponto alto. Olha. Quando chegar aqui, você diminui aqui e diminui aqui. E pode fazer o resto da carreira para a gente subir para a carreira de cima, que vai ser 2, 4, 6, 8, 9. Essa é a nona carreira. Então, vamos fazer toda essa nona carreira. Lembrando mais uma vez, vai diminuir desse lado e desse lado. Aqui não diminui. Fiz toda a nona carreira, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, nessa nona carreira, é a primeira carreira que a gente começa a diminuir. Como eu já falei, vou repetir, sinto muito você que é mais experiente no crochê, que já entendeu. Tenha paciência, meu canal tem muitas iniciantes e é para elas que eu repito várias vezes, ok? Bom, para você que é mais experiente, você tem a opção de adiantar o vídeo, né? Portanto, eu vou falar do meu jeito para as iniciantes. 2, 4, 6, nona carreira. Desse lado não diminui nada. Esse lado diminui, esse lado diminui. Diminui esse lado e esse lado. Esse lado não diminui nunca, tá? Então, eu fiz toda essa nona carreira e vou fazer a décima. Nessa décima carreira, vamos fazer... Opa, mas tá difícil... Ponto alto sobre ponto alto, sem diminuir. Porque aqui, uma carreira, a gente vai diminuir, uma carreira não. Uma sim e uma não. Porque vai ser pouquinha coisa que a gente vai entrar. Só para dar essa, uma curvinha. Então, veja. Dois, quatro, seis, oito, dez, doze, treze, tem que ser 14.
Aqui no último, 14. Porque aqui era 15, né? Sempre foi 15 pontos altos. Aí, na nona carreira, a gente fez os dois últimos juntos. Então, nessa carreira, ficamos com 14 pontos. 2, 1, 2, 3 e 4. Aqui nas costas, na costa, a gente também não vai diminuir nada. Vai fazer ponto alto sobre ponto alto. Então, a contagem aqui eram 50 pontos altos, né? Diminuímos um, diminuímos um. Por quê? Porque a gente fez dois pontos juntos. Dois junto desse lado e dois junto desse lado, diminuímos um de cada lado. Então, nessa nossa décima carreira, 2, 4, 6, 8, estamos fazendo a décima carreira, vamos ficar com o total de 48 pontos altos. Olha. Então, eu vou fazer toda a carreira, vou fazer toda a décima carreira e venho te mostrando a décima primeira carreira. Fiz, então, toda a nossa décima carreira. Olha. E nessa décima carreira, ficamos com 14 pontos altos, 48 pontos altos e 14 pontos altos. Não diminuímos. Agora, nessa primeira, décima primeira carreira, agora sim, vamos fazer uma diminuição. Peraí. Então, como eu falei, aqui não diminui, é ponto alto sobre ponto alto. 1, 2, 3, 4, 5, opa, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E agora, vamos fazer os dois pontos juntos. Tira 2, laça, tira 2 e tira os 3. Olha, então, fizemos 2, 4, 6, 8, 10, 12 pontos altos. E aqui no fim, diminuímos duas correntes, vamos fazer o leque, 1, 2, 3 e 4. Aqui vamos diminuir, olha, tira dois e tira todos. Não dá corrente, já laça o fio e começa ponto alto sobre ponto alto. Olha. Então, nessa décima primeira carreira, né, ó, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Nessa décima primeira carreira, diminuímos aqui, diminuímos aqui. Vamos diminuir aqui no final e aqui desse lado, certo? Então, você pode fazer toda a sua décima primeira carreira. Então, veja que eu fiz toda a décima primeira carreira, onde aqui não diminui, diminuímos desse lado. Diminuímos e diminuímos e diminuímos. Esse lado não diminui. Então, é a décima primeira carreira. Você pode ver que ele já tá fechando. Agora, vamos para a décima segunda carreira. Ponto alto sobre ponto alto. Então, nessa nossa décima segunda carreira, vamos ficar com o total de 13 pontos altos. Olha,
Eu vou contar para você ver. Como eu disse, uma carreira diminui, a outra não. Então, ó, 12ª carreira, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 pontos altos. Duas correntes, vamos fazer o leque. E ponto alto sobre ponto alto. Então, nessa 12ª carreira, a costa, a gente vai ficar com o total de 46 pontos altos aqui nas costas. Vai ficar 46, 13 e 13 pontos altos. Ok? Vou fazer toda a minha 12ª carreira e venho para a próxima carreira, que na outra carreira a gente já vai diminuir. 2, 4, 6, 8, 10, 12ª carreira. Fiz toda a nossa 12ª carreira, que não teve aumento, né? Olha, foi ponto alto sobre ponto alto. Então, tem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 pontos altos. 13 pontos altos. Então, aqui nessa carreira foram 46 pontos altos, né? 12ª carreira. Agora, eu já iniciei a 13ª, porque você já sabe que nessa 13ª, a gente vai fazer a diminuição. Olha, só desse lado, fiz dois juntos. Desse lado, fiz dois juntos, vou fazer aqui e vou fazer aqui a diminuição. Essa 13ª carreira que nós vamos fazer é a última carreira que a gente vai fazer a diminuição. Depois dessa carreira, não vamos diminuir mais. Bom, eu fiz toda a 13ª carreira, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 13ª carreira, onde eu diminuí, diminuí, diminuí e diminuí. É a última carreira que a gente vai diminuir. A partir... Essa é a 13ª. A partir dessa carreira, 14ª carreira, presta atenção, 14ª carreira é ponto alto sobre ponto alto. Você vai seguir até ficar com o total de 20 carreiras de altura. Desse lado são 12 pontos altos. 12 pontos altos. E aqui no meio vai ficar 44 pontos altos. Nessa 14ª carreira. 12, 12, 44. Vai subir assim até a 20ª carreira. Certo? Acho que me fiz entender, né? Mas antes de eu começar a fazer, olha... Eu quero mostrar para você, antes de eu fazer, eu vou fazer até a 20ª carreira e venho te mostrando, porque daí a gente vai fazer a cava da frente, certo? Mas antes eu quero mostrar para você por que que esse casaquinho aqui eu dei o nome de Dina Menezes. Porque se você não conhece ainda, eu vou te fazer o convite... para você ir conhecer o canal da Dina Menezes. Olha, Pierce Dina Menezes, ela faz bebê reborn. Gente, o trabalho dela é maravilhoso. Eu sou encantada pelos trabalhos da Dina. Ó, Dina Menezes, Pierce, olha... Ela faz esses bebês, gente. É a coisa mais linda os bebezinhos dela. Bebê reborn. E ela tem um dom que é encantador. O cabelo do bebê, ela coloca fiozinho por fiozinho.
As unhinhas, ela pinta, olha, ela faz cada bebê lindo. E além de bebê, ela tem o dom também de fazer cada prato, cada comida mara. Olha o tamanhinho desse bebê que tá na mão dela. Que coisinha pequenininha. Mas ela faz bebês grandes, ela tem muitos bebês, muita coisa linda. Então eu faço o convite para você, vai conhecer o canal da Dina. Se você gostar, você se inscreve e ativa o sininho. Aí todas as vezes que ela postar uma videoaula, você vai ser notificado. Mas olha, eu duvido que você não vai se encantar com os bebezinhos que ela faz, viu? Ela tem um dom maravilhoso. Então, fica aqui meu convite para você. Então, eu vou fazer, como eu falei, até a minha 20ª carreira e venho te mostrando como que ficou para a gente dar a continuação no nosso casaquinho Dina Menezes. Bom, eu não fiz ainda as 20 carreiras de altura. Eu fiz, olha, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Estou iniciando a carreira 19. Mas eu vim mostrar para você que acabou o meu primeiro rolinho de lã. Acabou. Então, eu vim mostrar como que eu emendo no próximo rolo. Pega as duas pontas. Passo aqui duas vezes. Olha. Não se preocupe, não vai abrir, tá? E agora a gente pode continuar o trabalho, que eu tô na carreira 19 e eu falei que eu faria até a carreira 20. Quando você continuar o seu trabalho, se preocupe em deixar esse nozinho pro lado de dentro, ok? Olha. Então, olha, um rolinho de 40 gramas eu já usei. Vou fazer até a carreira 20 e venho pra gente fazer as divisões do bracinho e a cava da golinha. Então, veja, eu fiz até 20 carreiras de altura, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 carreiras de altura. Eu vou te falar em centímetros quanto que tá. Dá quase 19 centímetros, né? 18 centímetros e meio. Quanto que tá de largura? Não repuxa nada, tá? Mede sem puxar. 45 centímetros. Aqui embaixo, deixa eu ver quanto que tá aqui embaixo. 50 centímetros. Agora, nós vamos trabalhar por três carreiras, indo e voltando só até aqui. Só até aqui. Vai, volta, por três carreiras. Então, veja, eu fiz três carreiras só chegando até aqui, que é 2, 4, 6, 8, 10, 12. Três carreiras. Você presta atenção como eu estou fazendo esse lado aqui, para você fazer o outro lado também, tá? Não preciso fazer junto com você o lado direito e o lado esquerdo. Fazendo um lado só, você já vai saber fazer o outro lado. Por isso que eu falo para prestar atenção. Agora, aqui a gente vai subir reto. Vou fazer os 12 pontos aqui. Ponto alto sobre ponto alto, os 12 pontos. Fiz os 12 pontos. Agora, eu não vou dar corrente aqui. Eu já vou fazer aqui dentro.
e dois pontos altos. Olha, 12 pontos e dois pontos altos. Essa é a nossa quarta carreira da cava. Vou subir três correntes. Vou trabalhar um ponto, deixa na agulha, e mais um. Olha, eu fiz três pontos, porque eu tô comendo um ponto aqui. Agora, laça o fio e puxa de uma vez. E vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e onze. Olha, então depois que a gente fez esses três pontos junto, subi as três correntinhas, peguei dois pontos juntos. Aí, fiquei com 11 pontos altos. Vou virar o trabalho. Três correntes. E vou fazer nessa carreira agora, 10 pontos altos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... E esse aqui eu vou pegar junto, ó. Um, dois, três. Olha. Certo? Então, vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos altos na carreira de cima. Um. Na dúvida, volta o vídeo. Veja bem devagar como foi que eu fiz. Fiz os 10 pontos altos. Olha como que ficou a nossa cava aqui, ó. 2, 4, 6, 8 e 10. Olha. Então, essa é uma carreira que a gente começou a diminuir. Uma, duas, três, quatro. Vamos fazer mais duas carreiras de 10 pontos altos. Aí, a gente vai terminar o ombro aqui, tá bom? Vou fazer mais duas carreiras de 10 pontos altos. Então, veja a cava pronta. Foram uma carreira... Duas e três carreiras até aqui, ó. Três carreiras. Terceira carreira. Na quarta carreira, você fez os 12 pontos altos e dois pontos aqui. Subiu as três correntes, pegou três pontos juntos e fez os pontos altos. Subiu o trabalho, aqui no final, você fez três pontos juntos. Ficamos com 10 pontos. Aí, foi 10, 10, 10 pontos altos. Olha. Pausa o vídeo aqui e veja como foi que eu fiz essa cavinha da gola. Lembrando que aqui você tá vendo que é tudo reto, né? Então, o total foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carreiras. Cadê a fita métrica? Olha, dá 8,5 centímetros, tá bom? Agora, aqui, você pode cortar um pouquinho, que talvez a gente use esse fio para fazer o arremate, para emendar no ombro, tá bom? Olha, eu cortei um pedacinho grande. Vou fazer a outro... O outro lado.
Vou subir as três correntes e fazer três carreiras, lembra? Três carreiras desse lado normal, sem diminuir nada. Olha, vou fazer três carreiras aqui normal, como foi feita aqui, ó. Uma, duas e três carreiras normal. Bom, eu fiz as três carreiras, eu havia dito que eu ia deixar você fazer essa cava sozinha. Como eu quero evitar que me xinguem nos comentários, eu vou fazer junto com você, ok? Então, olha, eu fiz as três carreiras normal. Agora, eu vou puxar esse fio com ponto baixíssimo até a ponta do leque, igual aqui, ó. Vou puxar e fazer dois pontos altos. Você vai introduzir, olha, no próximo ponto e puxa de uma vez. Não faz esse ponto apertado, senão vai ficar com defeito o casaquinho. Olha. É só introduzindo e puxando. Introduzindo e puxando. Cheguei aqui. Sobe três correntes e faz um ponto alto. Agora, daqui você já vai ponto alto sobre ponto alto. Veja, quarta carreira. Olha, estamos fazendo essa carreira aqui. Olha. Voltei a carreira fazendo 11 pontos altos. Esse lado é o da cava. Agora, a gente vai fazer esses três pontos juntos. Olha. Essa é a carreira que a gente tá fazendo. Agora, vamos fazer esse ponto aqui, onde fez, onde eu fiz 11 pontos altos, vou laçar, deixa na agulha. No próximo, deixa na agulha. E aqui na correntinha, tá? Agora, laça e puxa de uma vez. Sobe três correntes, e aqui também vamos comer três pontos. Três correntes, a gente vai precisar ficar com 10 pontos, né? 2, 4, 6, 8, tá certo. Deixa eu ver. 2, 4, 6, 8, certo, três pontos. E ponto alto sobre ponto alto. Que na carreira de cima, vamos ficar com 10 pontos altos. Aí, a gente vai subir só com os 10 pontos altos. Olha. Opa, difícil de enfiar nessa correntinha. Sobe. E agora, é os 10 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 pontos altos. Marido colocando feijão no fogo. Olha. Certo? Agora, você vai subir os 10 pontos altos, a mesma quantidade dessa carreira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, falta mais duas para 9 carreiras, né? Olha, a cava tá prontinha. Aí, eu ia cortar o fio, acredita? Bom. Depois que você fazer as 9 carreiras aqui, que agora vai ser só ponto alto, não precisa de mim, você vai fazer essa mesma quantidade de ponto alto só daqui aqui, ó. Só aqui, vai fazer 2, 4, 6, 8, 9 carreiras
9 carreiras só de pontos altos aqui, que é as costas. Eu vou voltar agora com minhas 9 carreiras prontas para a gente fazer a união do ombro. Então, veja, eu fiz todas as 9 carreiras. Cadê minha agulha? Vou cortar o fio aqui atrás. Esse aqui não precisa cortar tão grande que a gente não vai costurar com ele. Bom, agora a gente vai pegar aquele fio que a gente deixou aqui, ó. Olhar bem que aqui é a parte, como que fala? Direito. Aqui é o direito, então a gente vai virar a peça e vai costurar o ombro, olha. Com agulha de mão. Então, são 2, 4, 6, 8, 10 pontos altos, né? 2, 4, 6, 8 e 10 pontos altos. Ponto alto com ponto alto, olha. Caso você prefira costurar o seu com agulha de crochê, com o ponto baixo, fique à vontade. Olha. Cheguei aqui no fim. Mais uma vez. E aqui a gente pode dar uns nós e já arrematar esse fio para não ficar trabalhando com esses fios pendurados. Bom, agora eu vou costurar esse lado aqui também. Vou costurar esse ombro. Olha. Vou costurar esse ombro aqui e vou fazer uma manga todinha. Aí eu volto ensinando você a fazer a outra manga e esse acabamento todo aqui em volta, certo? Olha. Bom, veja então, eu fiz toda uma manguinha, eu nem fechei, nem preguei no casaquinho, para me mostrar para você ela aberta. Eu fiz ela desse jeito, agora eu vou costurar até aqui, porque aqui eu fiz uma entradinha, e aí a gente prega no casaquinho aqui em cima. Eu poderia ter feito direto aqui, ó. Fazia os pontos altos e descer. Só que eu não gosto de fazer manga assim, direto. Porque sempre que você faz ela direto, vai fazendo e trabalhando circular, essa emenda vai vindo para frente. Eu acho muito feio o casaquinho que a emenda do crochê vem parar aqui na frente, assim, ó. Fica muito feio. Por isso, eu gosto, para ficar um trabalho mais bonito, mais limpo, eu prefiro fazer a manguinha separada desse jeito. Então, eu deixei um pedaço grande aqui no início, veja, que aqui eu vou colocar a agulha de mão e vou fechar a manga, certo? Só que antes de eu fechar e costurar no casaquinho, eu vou mostrar para você como que faz. Olha, eu iniciei com 33 correntinhas, prestando atenção para não fazer essa correntinha apertada. Faz essa correntinha bem soltinho. Se você preferir, pode fazer até com agulha 2,5, que a gente vai trabalhar com agulha 2, né? Se você preferir fazer com agulha maior, eu até recomendo. Mas eu fiz a minha com agulha 2 mesmo, mas fiz as correntes bem soltinha. E deixei um pedaço grande, porque eu vou costurar com ele. Depois de fazer as 33 correntes, você vai laçar o fio e vai contar
Um, dois, três, quatro. Na quinta corrente, começa o ponto alto. Um ponto alto para cada correntinha de base. Quando você chegar no fim da correntinha, aqui no fim da correntinha, você vai ficar com o total de 30 pontos altos. Aí, você vai fazer 30, 30, 30 e 30. Quatro carreiras de 30 pontos altos. Então, veja, eu fiz quatro carreiras de 30 pontos altos. Quatro de 30 pontos altos. Agora, na quinta carreira, a gente vai aumentar um ponto no início e um ponto no final. Então, se nós temos 30 pontos altos, aumentando um de cada lado, a quinta carreira vai ficar com 32 pontos, né? Olha, subi as três correntes, vou fazer um ponto alto aqui no pezinho. Segui toda a carreira fazendo ponto alto sobre ponto alto. E lá no fim, vamos fazer dois pontos também. Cheguei no final da quinta carreira, então, é aqui na correntinha, ó. Vou fazer dois pontos no mesmo lugar, dois pontos na correntinha. Então, nessa quinta carreira, ficamos com 32 pontos altos. Vou subir três correntes e vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Nessa sexta carreira, vamos ficar com o total de 32 pontos altos. Porque essa carreira a gente aumentou, essa não. Vai aumentar, a outra não. Uma aumenta, a outra não. Uma aumenta, a outra não. Nós vamos fazer aumentando e não até a gente chegar a 42 pontos altos. Então, veja, fiz toda a sexta carreira, 2, 4, 6, que foi ponto alto em cima de ponto alto, que ficamos com um total de 32. Agora, na sétima carreira, a gente vai aumentar de novo. Sobe três correntes, faz um ponto alto no mesmo lugar, ó, no pezinho. Vamos seguir ponto alto sobre ponto alto. E no final da carreira, vamos fazer dois juntos novamente. Então, automaticamente, 2, 4, 6, nessa sétima carreira, vamos ficar com 34 pontos altos. Cheguei no final da sétima carreira, que a gente tem que fazer o aumento de novo. Um ponto mais um ponto. Olha. Então, nessa sétima carreira, ficamos com 34 pontos altos. Vou subir três correntes e vou fazer ponto alto sobre ponto alto, porque nessa carreira a gente não aumenta. Vamos ficar com 34 pontos altos. Bom, eu acredito que muitas pessoas já entendeu o que eu tô querendo dizer do aumento. Uma carreira aumenta, uma não. Uma aumenta, uma não. Até chegar a carreira 15. A 15 carreira, vamos estar com 42 pontos altos. Aí não aumenta mais. Deixa eu te mostrar. Olha. Um, dois, três, quatro, de 30 pontos altos, né? Essa carreira a gente aumentou. Essa carreira não. Essa aumentou, essa não. Essa aumentou, essa não. Essa aumentou, essa não. Essa aumentou, essa não. Olha, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14,
16 carreiras. Então, deixa eu te falar. 1, 2, 3, 4. 30 pontos altos. 30. 32, 32. 34, 34. 36, 36. 38, 38. 40, 40. 42, 42 pontos altos. Olha. Então, você vai aumentar até chegar no 42 pontos altos, que é 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 carreira. Até a 15ª carreira você aumenta. Depois você não vai aumentar mais. Aí você vai trabalhar 4 carreiras, olha. Aumentou aqui 42. Aí você vai fazer 42, 42, 42 e 42. Entendeu? Então, você vai aumentar só uma, aumenta, não, aumenta, não, aumenta, não, aumenta, não, aumenta, não, aumenta, e as quatro aqui que não vai aumentar, que é as de 30 pontos altos, entendeu? Então, cada duas carreiras, você aumenta um ponto aqui no início e um ponto desse lado, um ponto desse lado e um ponto desse lado. Até ficarmos com 42 pontos. Eu vou fazer a minha manguinha até chegar nos 42 pontos altos. Bom, eu voltei sem terminar minha manguinha para mostrar para você que acabou o meu segundo rolo de lã, ó. Vou pegar agora o terceiro rolinho. Então, vou emendar o fio. Pronto, tá bem firme. E aqui é o avesso, né? Então, prestar atenção na hora da gente trabalhar para deixar essa emenda para o lado do avesso. Olha. Então, a emenda ficou pelo lado do avesso. Agora, eu posso cortar. Certo? Então, estou iniciando a terceira meada de lã. Então, eu cheguei até a 15ª carreira. Que uma carreira aumenta, a outra não. Então, ó, nessa 15ª carreira... Nós ficamos com o total de 42 pontos altos. Se você chegou nessa 15ª carreira e não tem 42 pontos altos, em alguma carreira você errou, porque a pontuação é certa, ó. 30, 30, 30, 30. 32, 32. 34, 34, 36, 36, 38, 38, 40, 40, 42. 15ª carreira, 42 pontos altos. Agora, a gente vai trabalhar 42 pontos altos, ponto alto, em cima de ponto alto, sem aumentar mais nada, nada. Agora, a gente vai trabalhar, essa é a 15ª. Até ficarmos com 19 carreiras. Até chegar na 19ª carreira, vai fazer ponto alto sobre ponto alto, 42 pontos altos. Até a carreira 19. Então, veja, eu fiz até a carreira 19... Os 42 pontos altos. 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16. 18, 19. Agora, na carreira 20, vou subir 3 correntes. No próximo ponto alto, vou trazer o fio para frente e tirar 2 e deixar 2 na agulha.
No próximo, vou fazer a mesma coisa. Traz o fio para frente, tira dois, ficou três na agulha. E no próximo também. Olha. Então, fizemos três vezes meio ponto alto, que com o que subiu, ficamos com quatro, né? Agora, laça e tira de uma vez. Não dá nenhuma corrente. Já vai no próximo ponto alto e começa ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer meus pontos altos e venho te mostrando aqui no final como que você faz para comer os quatro últimos também. Então, depois dos quatro pontos altos juntos, fiz ponto alto sobre ponto alto. Agora, nesses últimos, vou fazer junto de uma vez, ó. Laça o fio, tira dois. Tira dois. Tira dois. E aqui na correntinha. Tira dois. Agora, a gente laça e tira todos de uma vez. Vou subir três correntes e vou fazer agora a nossa última carreira, que são ponto alto sobre pontos altos, que vamos ficar com o total agora de 36 pontos altos. Aí, eu vou finalizar os 36 pontos altos e venho com você pra gente fechar a manguinha, costurar a manguinha e pregar no casaquinho, tá bom? Então, você faz 36 pontos altos, que é a carreira 21, né, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 e 21 carreira, que vai ser 36 pontos altos. Pode fazer a sua. Corta, não precisa cortar um fio grande, não. Pode cortar um fio pequeno, porque nós vamos fechar, ó, costurar com esse fio do início, ok? Então, veja, eu fechei a manguinha e já costurei na peça. E dei o acabamento no punho. Bom, então, agora a gente vai fechar a outra manga e pregar aqui. Bom, para fechar a manga, lembra que a hora que a gente iniciou as correntinhas da manguinha, a gente deixou um fio grande, né? Então, é simples, é só você fechar, olha, lembrando, ó, aqui é o lado direito, tá? E vamos costurar com agulha de mão, ó. Prestando atenção para dar certinho carreira com carreira, ó. Carreira com carreira, tá? Pelo lado do avesso. Eu vou fechar toda a minha manguinha até lá em cima. Espera aí que eu vou te mostrar. Ó, lembrando que a gente começou a diminuir aqui nesses quatro pontos, olha. Então, você vai deixar as duas últimas carreiras sem costurar, tá bom? É só até aqui que você vai costurar, só até aqui. Aqui, ó, as duas últimas vai ficar pra gente pregar lá no casaquinho. Então, eu fechei, olha, deixando as duas últimas carreiras sem fechar. Agora, vou arrematar o fio. Pronto, pode cortar. Agora, eu vou virar a manga pelo direito. Olha. Certo? Agora, antes de pregar aqui em cima, eu vou fazer o ponto caranguejo aqui na manguinha. Aí, a manga já fica finalizada, né?
Então, vamos lá. Introduz. O ponto caranguejo a gente vai fazer no casaquinho também, na barrinha e na palinha da frente. Dá uma corrente. Agora, você vem com a agulha no ponto de trás, laça esse fio, laça e tira de uma vez. Introduz a agulha, laça, traz o fio para frente, laça e tira de uma vez. Tira de uma vez. Olha, introduz no ponto de trás, traz o fio para frente, laça e tira. Introduz, traz o fio para frente, laça e tira de uma vez. Esse é o ponto caranguejo. Opa, escapou. Olha. Olha como que fica lindinho esse ponto. Então, eu vou fazer toda a volta e vou dar o arremate e o acabamento. Já venho pra gente pregar a manga no casaquinho. Então, veja como que ficou bonitinho esse acabamento com o ponto caranguejo. Olha. Bom, eu virei a manga pelo direito, né? Olha, ela tá pelo direito. O casaquinho tá pelo direito também. Então, você vai fazer isso, ó. Ó. E vamos costurar aqui pelo avesso. Aí, quando fazer assim, ó, vai ficar direito com direito. Presta muita atenção nesse detalhe. Então, vamos lá costurar. Olha, aqui é o meinho, ó. O meinho da manga... E o meio do casaquinho. A gente vai iniciar aqui. Só que tem que prestar atenção pro meio da manga ficar aqui em cima também, tá? Então, eu vou colocar o marcador. Olha. O meio da manga. Vou pegar um marcador. E colocar aqui no ombro, aqui em cima, ó. A gente sabe que tem que ser aqui. Coloquei a linha na agulha. E venho aqui. Deixo um pedaço pra gente fazer o arremate. Opa! Ai, Jesus, perdão. Olha, e agora a gente vai costurando, vai ajeitando a manguinha, ó. Vai ajeitando a manguinha e costurando. Bom, acho que eu não preciso ensinar você a costurar, né? Eu já mostrei como. Agora, é só costurar todinho. De vez em quando, você dá uma reforçada na costura, desse jeito. Bom, eu vou costurar toda a minha manguinha, desse jeito, olha. E venho pra gente fazer o acabamento da frente. Então, veja, preguei a segunda manguinha, olha, linda de viver, né? Então, vamos começar o acabamento da frente agora. Vou pegar, colocar o fio aqui desse lado, olha, na primeira correntinha. Deixa eu virar aqui.
E é só ponto baixo. A última carreira que vai ser caranguejo, mas é só ponto baixo. Olha, uma corrente, um ponto baixo no mesmo lugar. Olha, agora, para cada ponto deitado, você vai fazer dois pontos baixos. Olha, cada pontinho desse que tá deitado, você faz dois pontos baixos. Olha, pode seguir assim até lá em cima. Então, veja, fiz dois pontos baixos em cada ponto alto que tá deitado. E aqui foi um sozinho, né? Então, nós ficamos com o total de 47 pontos baixos aqui na frente. O 48, você vai fazer aqui na ponta dessa correntinha. Olha, na ponta da correntinha, fizemos o ponto baixo 48. Agora, nós vamos fazer aqui a volta da golinha. Para fazer essa volta da golinha, você vai fazer uma corrente e vai pegar nesse ponto baixo. Olha. Ponto baixo no ponto alto, ponto baixo e ponto baixo. Aqui, a gente vai ter que dar uma fechadinha nessa golinha. Olha. Vou fazer dois pontos baixos aqui nesse vão. Então, vamos contar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete. Oito. Nove e dez. Onze. Doze. 13, 14, 15, 16, 17, 18 pontos baixos. Olha. Então, aqui na frente foi o total de 48, né? Tô contando porque o outro lado você tem que fazer a mesma coisa. Então, aqui na altura foram 48 pontos baixos. E aqui foram 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 na gola. Eu tô anotando, tá? Aqui nessas costas, a gente vai ter que dar uma fechadinha também. Então, vamos contar as costas. Eu vou colocar, ó. Nesse ponto que foi da costura, ó. Um, dois, três, quatro. Vou pular esse e não vou fazer. Não vou fazer. Quatro pontos baixos. Cinco, seis, sete e oito. Vou pular o próximo. Nove. 10, 11 e 12. Vou pular o próximo. 13, 14, 15 e 16. Vou pular esse próximo. 16, 17, 18, 19 e 20. Vou pular esse último e venho aqui na costura, ó. 21, certo? Vamos contar, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 21 pontos baixos nas costas. Agora, a gente tem que fazer essa frente. Que a frente tem que dar os 18, né? Então, vamos lá. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, vamos lá, tem que calcular. 11, 12, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tem que fazer 2 agora. 13, né? Já me perdi, tá? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou pegar aqui. 16, 17 e 18 pontos baixos desse lado aqui também. Vou dar uma corrente e vou fazer um ponto baixo aqui, no ponto baixo. Não vou fazer nesse buraquinho aqui, senão vai dar um a mais. Ao invés de dar os 48, vai dar 49. Então, eu vou já pegar aqui, tá? Ó, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Vou fazer até lá o último, que a gente vai ficar com 48 pontos baixos. Cheguei aqui no final, ó. Então, o último ponto baixo, a gente tem que fazer aqui, ó. Eu vou pegar num pra dentro aqui, pra não ficar muito aberto. Olha, vou dar uma corrente, virar o trabalho, e agora é seguir ponto baixo em cima de ponto baixo. Olha, ponto baixo pra cada ponto baixo. Eu vou fazer até chegar nessa viradinha aqui da ponta, para mostrar para você. Então, veja, eu fiz os 48 pontos baixos, agora vou vir aqui para a gola. Olha. Depois de fazer o 48, eu fiz uma corrente. Vou introduzir a agulha no mesmo ponto baixo, olha. E não pega nesse próximo, pega nesse próximo aqui. E agora, vamos fazer toda a volta da golinha. Não diminui nada, é a mesma coisa, um ponto baixo para cada ponto baixo de base. Olha, essa viradinha fica bem certinha fazendo desse jeito. Então, eu fiz, olha, toda a volta da golinha. Então, agora, essa volta da golinha ficou 58 pontos baixos, até o último, ó, 58 pontos baixos, até esse último. Agora, eu vou dar uma corrente, vou pegar no ponto baixo, lembra que esse primeiro você pula e começa tudo de novo, ponto baixo sobre ponto baixo, até o fim da parte da frente aqui. A próxima carreira, a gente já vai fazer a casa dos botõezinhos. Então, vamos fazer as casinhas dos botões. Olha, eu comprei 5 botõezinhos. Normalmente, é 5 botões que coloca no casaquinho de bebê, tá? Então, eu fiz uma corrente, olha. E vou fazer um ponto baixo, mais um ponto baixo. Dois pontos. Vou fazer 3 correntinhas, pulo um ponto e vou no próximo ponto. Agora, eu vou fazer 10 pontos baixos. 1, 2, 3... 10 pontos baixos. Faço 3 correntes, pulo um ponto e vou fazer mais 10. 1, 2...
10. 3 correntes, pula um ponto, vamos mais 10 pontos baixos. 1. 10 pontos baixos. Vou fazer 3 correntes. Pulo um ponto e vamos mais 10. 1, 2, 3, 4. E 10 pontos baixos. 3 correntes. Pulo um e aqui ficamos só com 2 pontinhos. Vou fazer uma corrente e vou voltar ao trabalho. Ponto baixo, aqui nessa correntinha a gente vai fazer só um ponto baixo, porque a gente pulou só um, então é só um ponto baixo. E agora segue ponto baixo em cima de cada ponto de base. Então, lembrando que onde é a correntinha é só um ponto que a gente vai colocar. Desci, ó, até o final da carreira de pontos baixos, agora eu vou voltar. Vamos lá. Ponto baixo no ponto baixo. Essa carreira agora é a última carreira do acabamento da frente. Então, a gente vai fazer até lá em cima, ponto baixo sobre ponto baixo, ó. Ficamos com o total aqui de 5 carreiras, né? 1, 2, 3, 4 e 5 carreiras. Bom, cheguei aqui em cima, agora eu vou cortar esse fio. Corta ele um pouquinho grande. Não, não precisa cortar grande, não. Mas a gente vai ter que colocar a agulha de mão para fazer o arremate desse fio, tá? Olha. Cortei. Então, essa palinha da frente, ficamos com 5 carreiras. E lembra que desse lado aqui, ó, a gente só tem 2 carreiras? Olha. Então, o que que a gente vai emendar? Vai emendar o fio e vai fazer 1, 2 e 3 carreiras de ponto baixo. Opa. Vai introduzir aqui na pontinha. É aqui. É. Aqui. Vamos lá. 1 ponto baixo para cada ponto de base. Eu vou fazer isso por 3 vezes, tá bom? Então, eu vou descer, subir e descer novamente. Para ficar com o total de 5 carreiras de ponto baixo aqui. Então, eu fiz as 5 carreiras de ponto baixo. Agora, a gente vai dar uma volta no casaquinho inteirinho do ponto caranguejo, que é a última carreira, que é o acabamento. Inclusive, aqui na barra. Todinho o casaquinho com ponto caranguejo. Então, eu vou dar uma corrente, vou pegar nesse primeiro ponto, laçar e tira de uma vez. Olha, introduz igual eu mostrei na manguinha. Tira, introduz, traz o fio para frente, laça e tira. Introduz e tira. Gosto muito desse acabamento, principalmente em roupa de bebê. Mas, se você quer fazer outro tipo de acabamento, fique à vontade. Olha, é só introduzindo a agulha e puxar. Não tem segredo esse ponto caranguejo. Olha, sem contar que o trabalho fica maravilhoso, né? Eu vou fazer até aqui a pontinha e venho te ensinando a fazer essa viradinha. Então, eu fiz o caranguejo até o penúltimo ponto baixo, ó. Agora, pra gente virar
aqui para fazer a golinha, a gente vai colocar dois caranguejos no mesmo lugar. Olha. Um. Peraí. E mais um. Olha, ele já deu a viradinha. E agora, a gente segue um para cada um, ó. E agora, a gente já tá na golinha. Olha. Então, eu vou fazer toda a gola... Desse jeito, vou fazer toda a golinha desse jeito, vou chegar aqui, vou descer na parte da onde as casinhas, vou fazer a viradinha aqui e vou passar toda a barra, um caranguejo para cada correntinha que a gente iniciou, tá bom? Vou fazer até chegar aqui nessa ponta, que é pra gente fazer o arremate e aí pregar os botões, finalizar a nossa peça. Então, veja, fiz todinho o casaquinho, contornei ele todinho com o caranguejo. Cheguei aqui no final, vou arrematar esse fio, ó, puxar ele aqui atrás. Bom, agora, eu vou pegar com agulha de mão, cuidado para não repuxar. Eu vou pegar com agulha de mão, vou arrematar todos esses fios que estão parados, olha. Vou arrematar tudo com agulha de mão, aí eu venho só pra gente pregar os botõezinhos e finalizar a nossa peça, tá? Então, agora, vamos fazer os arremates. Então, eu fiz todos os arremates, olha. Pensa, gente, como que eu tô apaixonada. Pensa que coisa mais linda, meu Deus do céu. Olha, dos três rolinhos, sobrou essa quantidade, tá? Olha. Então, foram dois rolos e meio. Para fazer ele, você vai precisar comprar os três rolos de linha que de lã, que é 40 gramas. Eu faço tanta linha que eu me confundo. Bom, eu coloquei a linha na agulha, olha, e vou começar a pregar os botões, que são cinco botões, né? Olha. Calcula mais ou menos, olha. Que aqui tá a casinha. Então, a gente vai colocar assim, ó. Introduz ele aqui, ó. Ó, tá vendo? Olha. Deixa um pedaço. E vamos costurar. Acho que três vezes só tá bom, né? Agora, a gente dá vários nós aqui. Um. Cinco nó, tá seguro. Bom, eu gosto de ir pregando o botão e já fechando, para calcular mais ou menos a altura dos demais, olha. Olha. Ai, que lindo, Senhor Jesus. Então, aqui tá a outra casinha, né? Olha. Então, introduz assim, ó, até passar esse ladinho aqui, ó.
E vamos costurar novamente esse segundo botão. Opa! Bom, eu vou pregar meus 5 botõezinhos e venho pra gente finalizar essa aula. Então, veja o resultado final do nosso casaquinho em crochê para bebê Dina Menezes. Gente, eu tô... Falar pra vocês, eu tô emocionada. Eu sinto vontade de chorar, de assim, saber que foi eu que fiz uma peça assim. Eu tô apaixonada, tá lindo demais, eu amei e espero que você goste, que você faça, que você poste lá no meu grupo, que é o grupo vinculado ao Facebook, porque vai ser muito gratificante ver um casaquinho que você fez através da minha aula. Eu agradeço você imensamente todos esses minutos que você ficou comigo aprendendo a fazer esse casaquinho em crochê para bebê Dina Menezes. Um beijo fraterno no seu coração e até a próxima videoaula. Saibam, eu tô muito feliz. Muito feliz por fazer essa bela peça para você.